Pterossauro rugidor! Gila, chama! Conduza-o de volta! Chaves. Uma criatura acabou saindo, mas eu a levei de volta e fechei a abertura. Isso está acontecendo com cada vez mais frequência. Tudo bem, eu te vejo lá no templo. Bom trabalho. Hasta luego. Quase hora de dormir. O que estamos desenhando hoje, Sr. Talento? Oh, Ray. Monstros assustadores, de novo. O que acha de super-heróis ou um daqueles robôs que mudam e tal? Robôs que mudam? Que tal um videogame? Parece legal e radical. Tanto o Grow quanto a tartaruga vêm de um ovo, mas somente um irá voar. Claro, vovô. Isso foi sábio, não foi? Muito sábio. Muito bem, Ray. Vamos lá. Fio dental, escova e cama. Eu tô pensando em como eu vou chamar você. Rugidor, ondulante, alguma coisa. Ei, tá igualzinho o meu desenho. Esse ovo irá chocar quando estiver pronto. Mas não até ele ter dormido bastante. Agora, cama. Sim, Anderson. Estou indo. Boa noite, pai. Dos mestres do duelo. Desculpa, mãe. Eu não tô zangada, Ray, mas você anda, bom, perdendo muito o ônibus atualmente. Quer falar sobre isso? Na verdade, não. Obrigado. São os valentões de novo, é? Vovô! Isso é verdade, Ray? Não é nada demais. O seu pai também costumava evitá-los. Não funciona. Precisa se defender. Raiden-san. O truque é não te acertarem. Você tem que bater e desviar. Golpeia, golpeia, bate e desvia. É difícil acertar um alvo em movimento. Então, essa noite abrimos mais umas caixas e nos instalamos. Sei que tem sido difícil. Difícil pra você também. Nós vamos... Estamos indo bem. Tenha um ótimo dia. Colégio Saint Campion. Galera, oi, oi. E aí? Oi. Ellison, você vai de novo para a mesa dos doentes? Vocês também podem vir. Ah, não mesmo. Dá para ver que é uma orbitela pela espiral perfeita. Essa teia deve levar horas para girar. Ei, que é isso?
Uma aranha? Por pouco tempo. Para! É uma criatura inocente, cara. Ela tem direito à vida. Tá, cai fora. Vai, ô Fedson. Tô cansado disso. Ai, isso é nojento. O que você tá fazendo, hein? É só um bicho idiota. E você é idiota de ajudar. E ele ainda vai te picar. Você vai acabar pegando uma doença. Não é problema seu. E só pra saber, Carne, todos estão te vendo ser mal comigo. É melhor não me picar, hein, amiguinho? Arjupe trifaciata não faz mal à maioria das pessoas. E pode estar certo que sem as aranhas, os insetos dominariam o mundo. Mas você não saberia disso, ignoramos Máximos. Eu falei isso em voz alta? Não se preocupa. Você nunca mais vai falar nada. Deixa ele quieto, Carne. Ou o quê? O meio japonês, meio branco vai dar uma de meio ninja comigo? Você é meio faixa preta? Ei, ele é meio bom em matemática. Talvez ele também coma só usando meio palitinho. Você acha que me envergonho de quem eu sou? Eu me orgulho das minhas origens. Você tem algum problema? Uau, Carne. Eu achei que você era um fracassado, mas na verdade você é só um preconceituoso. Meio imbecil, meio desprezível. Meio cérebro. Tudo bem, Ellie. Eu cuido disso. Algum problema aqui, meninos? Não, não, senhor. Eu não tenho problema nenhum. Você tá legal? Eu tô bem. Além disso, salvamos uma vida, não foi? É? Obrigado, cara. Tava falando da aranha. Essa aí que é venenosa? Alguns dizem que a chave era usar ferramentas, mas eu acho que a empatia e a cooperação direcionaram a humanidade para o caminho da civilização, porque trabalhando unidos nós ficamos mais fortes. Não dá para você atravessar o espelho, Ray. Essa é a realidade. Legal, dia curto e é sexta, as coisas estão melhorando. Bater e desviar, bater e desviar. Já chega, já cansei disso. Tem certeza? Porque eu tenho vários outros... pra você. Não tenha nenhuma ideia, picolé de gordura. Ah, ele é um artista sentimental. Idiota, bobo, ridículo. Ei, qual é esse aqui? Você ouviu a pergunta, animal? Responde pra ele. Ele se chama... É o... Pterossauro Rugidor. Estamos ele. Ele pode não nos enxergar bem se não nos movermos. Corram. Ai, não consigo mexer meus pés. Isso é interessante. Você é um problema e tanto, mas eu tenho a solução. Assim é melhor. Agora, espreitador veloz. Ataque. Ah!
Para, senhor, não o mate. Eu acho que ele não ia machucar a gente. Ora, garoto, esta fera é extremamente perigosa, mas eu não tenho a intenção de matá-la. Quem é você? Eu poderia lhe perguntar o mesmo. Contenção. Anda, Ray, é hora de ir. Devo eliminar as testemunhas, meu senhor. Lakshmi, eles são crianças, mas você deve encorajá-los a não postar na internet sobre a experiência. Tá legal, fala sério. O que foi tudo aquilo? Quem era aquele homem? E aquela criatura parecendo peixe que apareceu do nada? Olá, você desenhou aquela coisa chifruda antes dela aparecer na nossa frente. O quê? O rugidor? É isso! É isso! Você falou o nome e ele apareceu. Como isso aconteceu? Como sabe o nome dele? Eu só inventei. Entendi. Então você estudou na escola de magia nos últimos 2 anos e agora traz à vida os desenhos do seu caderno. Falando nisso, cadê o seu caderno? Hã? Ah! Ele ainda deve estar no beco. Eu tenho que voltar lá. Escuta, vamos fazer um pacto. Não podemos fingir que não aconteceu, mas não poderemos mais falar sobre isso nunca. Principalmente o nome daquele monstro. Olá. Eu sou Hector Chaves. Posso perguntar qual de vocês que desenhou não a terraça... Fala. É preciso mais do que só dizer o nome. Pingente interessante. A gente podia conversar? Ray, aquela criatura poderia ter pisoteado você. Por que você não fugiu? Eu só senti que ele não ia me ferir. Estou surpreso por não ter ferido. Eu concordo. Ela vai ser um problema. É melhor chamar a polícia? É melhor o exército. Ninguém chegaria aqui a tempo. Tem uma porta dos fundos? Não tem mais. Por aqui. A garota estava com aquele homem. O que ela quer da gente? Aparentemente, não sou o único curioso sobre você. Para trás! Gila chama! O que ataca? Gila chama! Eviscerar! Boneco na base! Chama, cubra a nossa fuga. Como você disse, hora de ir. Exatamente o que eu pensei.
todos tenham cuidado. Eu já entendi. Isso não é real, Ray. Eu tô sonhando. O quê? Não, não tá sonhando. É bem o que a Ali do meu sonho diria. Esta é a parte do sonho onde você foge. Eu quero ir pra casa. Não podemos fazer isso aí. Eu usei a minha luva de Kaijutô para abrir uma brecha no véu, mas o meu mana não recarregou ainda. Tá, isso parece ótimo. Só umas perguntas. Você usou o quê? Para abrir o quê no quê? Quem é você? Tá legal, eu já posso acordar. Isso, a gente já pode ir. Logo, eu espero. Quando quiser, Sr. Chaves. Tá todo mundo bem? Então, não é um sonho. Qual é? Vocês ainda têm os braços e as pernas. Eu sei exatamente do que precisam. Tá todo mundo se sentindo melhor? Meu canudo tá quebrado. Terra pra Ray. Você tá mesmo tranquilo ou tá em choque? Porque eu tô em choque. É só tipo um déjà vu. Isso não lembra alguma coisa pra vocês? Lembra? Seu caderno de desenho em uns 80 filmes de terror. Ei, você, cara do monstro, como é que eu vou esquecer tudo isso, hã? Como? Você sabia como me achar. E de alguma forma eu sabia desenhar aquela criatura antes mesmo de vê-la. Precisa dizer o que tá acontecendo aqui. Eu prefiro mostrar a vocês. E então? Sinto muito, Lord Shoten. Um mestre de duelos interferiu. Ele alcançou as crianças antes de mim e as levou através do véu. Interessante. Mas ao menos eles não irão falar. Os mestres também irão querer mantê-los calados. Esses jovens não valem sua preocupação, meu senhor. São bebês indefesos. Peixe pequeno, Alakshmi. Acabou. Siga adiante. O que estamos fazendo aqui? É aqui onde eu trabalho. Você trabalha num estúdio de artes marciais? Depois do que acabamos de passar, acho que é uma escolha esperta. Mestre Kimura, estou levando esses jovens para uma aula particular. Aposto que você pode passar através do espelho. Oh, Ray, eu preciso te lembrar o que aconteceu da última vez que descemos escadas com esse cara. Ele salvou as nossas vidas. E quase fez a gente ser pulverizado de novo. Largura de banda excedida. Vou levar um tempo para processar o que a gente já vivenciou. Já tiveram a sensação de que a resposta para algo muito importante está bem na ponta da sua língua? Bom, eu sinto isso. E preciso fazer isso. E preciso de vocês comigo. Ah... O que mais eles podem fazer para apavorar a gente? A gente pode até ir ver, mas se não gostarmos, a gente volta. Eu mandei um e-mail programado para os nossos pais e para o meu advogado detalhando o nosso paradeiro. Então, se eu não voltar a tempo... Gabriel, se eu quisesse lhes fazer mal, eu poderia ter deixado vocês no reino Kaiju. Então, Sr. Chaves... Mestre Chaves, na verdade. Você falou em Kaiju, e a sua arte marcial se chama... Kaijudo. O que é Kaiju? A palavra japonesa pra monstro. Como você pode gostar de anime e não saber disso?
Na verdade, a tradução de Kaiju é fera estranha. Então, fazer Kaijudo significa que você pratica a arte da fera estranha. Então, você batalha usando aquelas feras? Se chama duelar e nós a chamamos de criaturas. Tá. É seguro presumir que chegamos? Nós chegamos. Bem-vindos ao Templo dos Mestres Duelistas de Kaijudo. Continua.